Bom, como você pôde ver pelo título desse vídeo, hoje é o dia de testar a minha máquina de fumaça, não é? Pro vídeo de hoje eu resolvi fazer essa parada diferente e hoje eu vou fazer uma boa bagunça aqui no quarto, na casa, eu vou lotar essa casa de fumaça. Mas, antes eu preciso reunir tudo que eu vou precisar para as fotos que eu tenho em mente. Mas basicamente eu vou precisar do quê? Da máquina de fumaça, iluminação, que eu vou tentar fazer uma mistura de luz contínua, que é essa luz que eu tô usando para me iluminar agora, mais flashes. As fotos que eu pretendo fazer têm uma pegada meio sombria, meio misteriosa, o que geralmente fica muito bacana quando você usa fumaça, né, para dar essa ambientação diferenciada. E geralmente você usa a máquina de fumaça para isso, para você deixar uma atmosfera diferente. Você pode deixar essa atmosfera mais sombria ou só criar um ambiente em que os rastros de luz eles ficam mais evidentes. Vocês vão ver isso no vídeo. E bom, preciso mostrar pra vocês também uma coisa que aconteceu. Eu tô com outra máquina de fumaça, porque aquela que chegou no vídeo, peraí, eu tô usando essa aqui agora. Essa daqui, ela é maior e mais potente, trombei na câmera. Essa daqui é maior e mais potente do que aquela outra máquina que eu tinha pego, que eu fiz unboxing naquele vídeo. Na hora da compra, eu fui um belo de um manezão e eu acabei comprando a voltagem errada, eu comprei 220. E esse tipo de máquina, dependendo do valor que você paga, ela não é bivolt. Então, ou você compra 110 ou você compra 220. E aí, eu não sei porque eu acabei comprando 220. Eu tive que trocar, aproveitei e peguei uma máquina mais forte, que é essa aqui. Aqui está a minha gaveta com coisas que eu utilizo nas fotos e qualquer tipo de vídeo ou foto que eu faço. Basicamente, eu vou precisar disso daqui. Flashes. Eu acho que eu vou usar essa lanterna também. Eu sem dúvidas vou usar isso daqui, que é o disparador do flash. Talvez isso daqui, que é um snoot que eu fiz, só que não é bem um snoot. Bom, inicialmente eu uso isso daqui para controlar as luzes ou para criar algum efeito, né? A lanterna eu vou usar para algum efeito. O cachorro talvez apareça na foto. Aqui estão as minhas gambiarras de iluminação, né? Isso aqui é o meu fundo infinito, que vocês viram no outro vídeo. Provavelmente eu vou usar esse tripé aqui também. Aqui tá meu setup de luz, né? Eu uso um Octabox, tripézinho. Eu vou usar esse tripé aqui também, uma sombrinha. Isso daqui também, que eu posso usar para rebater ou difundir alguma luz. Ah, e aí também tem esses pallets que a gente comprou pros cachorros, mas ele tem esses furinhos e eu acho que se eu usar a luz através dele, dá pra criar uns efeitos bem bacanas. Então acho que eu vou pegar isso aqui também e vou utilizar. E agora eu já peguei tudo relacionado à iluminação, tudo que eu vou precisar pra montar os setups de luz das minhas fotos. Só que as fotos que eu pensei, elas vão ter dois momentos diferentes. Um vai ser aqui no quarto, eu vou tentar fazer uma foto meio gamer, utilizando aqui as telas do computador pra iluminar a cena também, e eu vou estar meio que sentado na cadeira e vou montar o setup de luz bonitinho e vocês vão ver. Mas inicialmente eu quero fazer essas fotos aqui com uma roupa mais despojada, então vou pegar um moletom mesmo. E aí, os outros momentos que eu tô pensando em fazer é na casa inteira. Então eu vou jogar fumaça na casa inteira e vou tentar fazer uma parada mais misteriosa, assim, algo parecendo com um filme de investigação, vamos dizer assim. Então eu vou utilizar essas roupas aqui, ó. Aqui. Bom, pro primeiro momento eu vou usar só esse moletom, porque eu vou fotografar... Meg, sai daí, Meg. Bom, em primeiro momento eu vou fotografar só esse moletom, porque eu vou fotografar da cintura pra cima. Então, tudo bem eu estar de chinelo agora. E aí, nas próximas fotos que eu fizer, eu vou fotografar com isso daqui e bota. Que eu não sei como vai ficar na foto, mas essa jaqueta é uma das roupas mais diferentes que eu tenho que pode criar esse mood de mistério na hora da foto. Que é meio uma parada de patrulheiro, assim. Bom, vamos ver. O setup tá todo ligado. Fiquei um tempinho aqui montando. Já tá aqui o deck que eu vou usar pra criar um efeito diferente. Vamos ver se vai dar certo. A iluminação principal, vou continuar usando essa daqui. Porém, tem um flashinho aqui que eu vou usar também. Ver se eu consigo usar sem anular essa luz principal. E aí a gente tem também
esse rebatedor, ele serve para voltar um pouquinho de luz no meu rosto, caso a tela não coloque luz suficiente, porque eu vou usar o flash, talvez ele anule todas essas luzes. E, bom, para as fotos aqui no quarto é basicamente isso. A máquina tá aqui, ela já tá ligada. Tem que esperar uns minutinhos para ela esquentar, antes de poder liberar a fumaça e tudo mais. Tá vendo que ela tá meio que soltando um pouquinho de fumaça já. Tá vendo? E a cachorra tá aqui, com medo. Terminei, como vocês puderam ver, já coloquei toda a fumaça. E ela cria esse efeito na luz, né? Esse haze na luz, a luz fica bem difusa. Olha só como que tá tudo. Bacana aqui a luz da janela, olha como que fica, cara. Tá bem legal. Eu coloquei a câmera aqui para vocês irem acompanhando e eu vou me fotografar à distância com esse controlezinho aqui, então eu não preciso colocar timer na câmera e tal. Eu coloquei a câmera ali para pegar um ângulo mais da minha mão jogando e o meu rosto no fundo. Vou tentar fazer umas fotos aleatórias também do setup, assim. Acho que a luz tá bem bonita. Eu acho que vai ficar da hora. Eu tô pronto já pra próxima foto, já até me troquei e eu só preciso arrumar a câmera agora. A porta tá ali e eu quero explorar aquela janelinha, então eu coloquei um flash lá fora, jogando a luz aqui pra dentro, a foto parecer algo meio investigativo, como se eu tivesse vindo aqui investigar alguma coisa, algum crime aconteceu, sei lá, e essa é a ideia. Mas eu quero mostrar pra vocês como que fica a casa inteira com fumaça, olha isso. Muito Silent Hill, né, cara? Vocês acompanharam todas as fotos conforme eu fui fotografando. Foi uma experiência muito bacana. Fazia um bom tempo que eu não fotografava algo tão diferente assim. E eu acho que foi legal trazer isso pro canal para vocês verem. Eu espero de verdade que vocês gostem muito desse vídeo, gostem muito das fotos. Comenta aqui embaixo o que
que vocês acharam, se eu deveria trazer mais esse tipo de conteúdo com as minhas peripécias fotográficas aqui no canal, fazer uns vlogs assim. Se você tá assistindo esse vídeo e não é inscrito aqui no canal, considera se inscrever para mais vídeos como esse. Aqui no canal eu vou postar de tudo, tanto minhas peripécias fotográficas, quanto a minha vida. Eu vou postar de tudo aqui, então se você gostou desse vídeo, se inscreve, curte, não esquece de assistir outro vídeo que vai aparecer para você aqui na tela. Então valeu, falou, até o próximo vídeo. Puxa.